Nildo, tudo bom? Tudo bem, e você? Tudo Tudo bom? bem. Conta desse projeto, dessa A ideia. gente está aqui no Loft Ninho, na Casa Cor São Paulo. O conceito do projeto era criar um ambiente aconchegante em que a gente tem piso forrado de madeira, paredes forradas de madeira e forro também, tudo no carvalho. E a ideia era criar uma arquitetura afetiva, em que as coisas elas não são tão importantes assim. É muito mais importante a emoção e o sentimento. Então a gente tem uma série de obras de arte que tem um coração humano, que a gente deixa bem clara essa questão da emoção mesmo, que é o coração na mesa de centro, o coração na parede, o Tenho ali coração um. no. O que é aquele material ali? É um coração como se fosse um isopor e 850 mil alfinetes. É muito legal. E a ideia era mexer realmente com essa questão da emoção, dos sentimentos, e lá em cima a gente tem uma área de Uma mata meditação, uma atlântica. mata, uma urban jungle, que é de meditação e de leitura, sabe? É criar Certo. uma espécie de aconchego mesmo, de Você realmente escapismo. comprou a ideia da Casa Viva? É, comprei a ideia da Casa Viva, exatamente. Que a Viva não só pelo verde, mas também viva pelo sentimento, que eu acho que é mais importante, né? Marcelo, uma coisa que eu queria que você me contasse um pouco mais. Eu acho tão bonito assim que a gente vai vindo nos ambientes, tem muito de tendência, ambientes bonitos. Mas aqui você conta uma história. Você falou da emoção. Você Sim. falou que o teu motivo de. O teu início era criar uma emoção. Né? Explica um pouco melhor dessa Não, a emoção. ideia é fazer uma casa em que seja habitada não só pelas pessoas que estão ali dentro, mas também pelas histórias delas, né? Que a arquitetura é isso, não é só você fazer um projeto, mas ele precisa ser habitado, ele precisa ser vivido. E para ser vivido, tem que ser vivido com emoção, com sentimento. Então, na hora que a gente teve a proposta da Casa Viva, a ideia foi essa, ser habitada com sentimento, né? Então, foi isso. Então, para as pessoas que estão aí, os inscritos da Ilunata, eu vou deixar o link aqui embaixo do teu Instagram, mas eu queria que você divulgasse aqui pra gente, Meu arroba Instagram é arroba Nildo José e Nildo José underline underline arquitetura. arquitetura. Isso aí. Obrigado. Beleza, obrigadão, Obrigado, viu? viu? Prazer. Prazer.